Você é magro, né? Rapaz, vou atacar a... Esse aqui tá levando ele pra cá. Até ver. Pode ser, pode ser. Ver as coisas. Agora naquele dia da geladeira foi cara limpa mesmo, viu? De pleno dia. 9 horas da manhã. O cara passou na geladeira. Rapaz, esse bicho é descarado, né? Amante. Desde o dezembro que eles estão fazendo o limpo aqui. A casa aqui, eles levaram essa porta aí, vai levar a instalação todinha. Ah, vai levar a geladeira. Já leva a geladeira, a mesa, as cadeiras. Às 7 horas da noite, depois na campanha dela, ela não recuou, ela pegou, abriu o alarme da casa e começou, ó. Aí já é outra salva. É o deles aí, o de ontem. Na semana santa ele bateu. E a mesma bermuda. Não é residência aqui, de um arrombador que tá. Não, daqui não, mas vou daqui.